Você. É? Principalmente hoje, como você está, levanta, quero ver cá. Olha só. Ficou tudo. Tá, hoje tá bravo. Tô comportada. Ah, se eu fosse o espelho e você aparecesse perto de mim. O que você falaria? Assim como você está agora, eu diria: vamos voltar pra cama. Vamos voltar pra cama. Quatro palavras. Desse jeito? Você fala dos desse quatro... jeito, o que eu poderia falar aí? Você acha que eu vou fazer o que com você? Vou só olhar? Vou colar em você. Colar. Hoje. Ah, colar. Colar, colar. Colar. Agora é colar. Cola agora... em mim. Eu já sabia isso. Como é que é? Silvio, cola em mim. Mas sabia? Não. Agora estou usando isso agora de colar. Colar é grudar, gente? Abraçar, é, colar, pegar. Colar. É nova. É nova essa. Cola em mim. Pois é, claro. Então claro. Vamos colar hoje. Olha isso. Vamos colar. Vamos colar hoje. Cabrito Teves. Gabrito Teves, você acorda, fica na frente do espelho. O que que você diz para o espelho? Igualzinho.